Um dos vereadores de São Luís, da capital do Maranhão, Joaquim Uberlino Ribeiro Júnior, é alvo de uma operação realizada pelo Grupo Gaego do Ministério Público do Maranhão. O grupo que quer dizer a atuação especial de combate às organizações criminosas. A ação foi realizada nesta quarta-feira nos municípios de São Luís e Imperatriz, que cumpre mandados de busca e apreensão, 15 no total, com base em investigações sobre o desvio de salários de servidores do seu gabinete e prática conhecida como a famosa rachadinha. De acordo com o Gaego, Uberlino liderava uma organização criminosa que envolvia familiares, como a sua esposa, cunhados e sogro, além de outros colaboradores, para a prática de atos ilícitos, incluindo a lavagem de dinheiro e falsidade ideológica. O esquema consistia em desvio de salários dos funcionários do seu gabinete, com a colaboração de parentes e assessores próximos. O Ministério Público pediu a prisão preventiva de Uberlino e outros três investigados, mas a vara especial colegiada dos crimes organizados determinou medida cautelar, com o afastamento do cargo, proibição de contato com as demais envolvidas e bloqueios de valores nas contas dos suspeitos. A operação contou com a colaboração de diversas forças de segurança e foi conduzida pelos promotores do Gaego, que continuam analisando documentos e equipamentos apreendidos. O nome da operação se faz referência às conexões ocultas entre os investigados do esquema criminoso, que envolvia o desvio de recursos de formas dissimulada e ilícita. Sendo assim, dessa forma, as investigações sobre essa operação realizada por Gaego estão em andamento e também mandados de prisão logo serão expedidos. Eu sou Adão Freitas com imagens de Ailson Brasil e voltamos aí com vocês.